Frente a Frente desta semana recebe o estilista Rui Spohr, que conversa sobre moda e tendências, entre outros assuntos. Nada é moda e tudo é moda. É da maneira como tu apresentas, valoriza esse todo que se chama moda, é que dá o principal, que eu sempre digo, é se sentir seguro. Frente a Frente, domingo, 10 da noite. Apoio Cultural IPO, Instituto Pesquisas de Opinião.